4 exercícios que vão te ajudar a parar de roncar. Se liga nessa dica, pessoal, baseado em vários artigos de peso da literatura e um estudo da USP que saiu de grande eficácia de um grupo que não fazia esses exercícios e de um grupo que fazia esses exercícios. Então você pode, na sua casa, diminuir seu ronco com as dicas do Instituto da Face. Vamos ao primeiro exercício? Correr a língua no céu da boca, da ponta do dente de cima até a parte posterior, abrindo e fechando por 12 vezes. Segundo exercício, cola a língua no céu da boca e abre por 12 vezes. Fazer cone com a língua por 12 vezes é a terceira dica que vai ajudar muito a sua musculatura ficar mais forte e fortalecer a entrada de ar. Quarta dica, pessoal, com a língua dentro da boca por 12 vezes, estimulando. Deixe sua dúvida, compartilhe com um amigo, faça esses exercícios. O ideal, pessoal, é umas 3 vezes ao dia, ou pelo menos 30 minutos antes de dormir, e você já vai começar a ver resultados.